vamos começar esse curso de matemática para o ensino médio, matrizes determinantes de sistemas lineares. Matriz quadrada, o número de linhas é igual ao número de colunas. A, 1, 2, 3, 4, matriz 2, 2, 2 linhas, 2 colunas, e 4x mais 5y igual a 9b, tá? Sendo que o A é isso e o B é isso. Aí o resultado eu vou multiplicar por C, que é 9. E do lado direito eu estou fazendo o quê? Na medida em que na simétrica, para cima, acabei de falar, a transposta menos a matriz original dá zero. Aqui, a transposta mais a matriz original dá zero, na simétrica, né? A matriz inversa é igual a 1 sobre o determinante da matriz, vezes, tá, a matriz dos cofatores transposta. Colunas, ordem 4 para cima, 4, 5, 6, 7, 8, 500, 1000, você vai precisar usar o teorema fundamental de Laplace. Se você conseguir triangularizar uma matriz, então se o determinante da matriz principal é igual a zero, não existe solução, o sistema é impossível. Então eu escrevi o sistema linear na forma de uma equação matricial. Agora, o que diz o teorema de Cramer? É aí que eu quero que você preste bastante atenção. Tá bom, então eu vou aplicar Jacobi aqui na primeira linha e fazer aparecer um zero aqui, ó. A conclusão pelo teorema de Rouché-Capelle é o quê? Que o sistema só pode ser, portanto, SPD, tá? E tem uma ótima prova, bom vestibular, bom concurso. Tenho certeza que se você estudou com calma, fez as anotações com calma, revisou com tranquilidade, você vai lá e vai destruir, vai muito bem na prova.